curso de engenharia da computação na UFSC, da Campus Party para a área de robótica. Eu tenho ido nas palestras e minicursos e tenho achado muito, muito interessante. Os minicursos são muito, são bem bons e bem explicativos, os professores são bem legais. A área da comida está sendo legal e as barracas também são muito boas. Eu acho que é isso.